Bom dia, pessoal. Aproveitando que o dia hoje amanheceu fresquinho, apesar de estar nublado, mas dá pra gente aproveitar um pouquinho. A galera do SBT. E aí eu dei uma entrevista, vocês vão ver quando o SBT soltar. E aí, olha, Malu Alves, a repórter, e Alex, ao cameraman. E aí eu já fiz a filmagem, agora eles estão entrevistando outras pessoas aqui no parque. E ó, tá bem legal hoje pra gente fazer um passeiozinho, aproveitar uma caminhada pra desenferrujar. E ó, e é isso que eu estou fazendo. A importância da gente se movimentar. Mesmo que não frequente uma academia, mas só em mexer o corpo já é bem legal. Olha. Não precisa muito pra gente ser feliz. Eu não gosto de estar numa academia. Eu gosto disso aqui, ó. De caminhar, usufruir o que eu tenho aqui perto de mim. Isso aqui já me satisfaz. Agora, é evidente que uma boa alimentação também faz a diferença. Só uma caminhadazinha assim já distrai a mente e movimenta o corpo. Então, se a gente tem essa possibilidade, no meu caso, há um parque onde eu posso fazer isso, é o que eu estou fazendo. Além de um calçadão maravilhoso que eu também utilizo. Então, primeiro eu vim aqui no parque e agora eu vou para o calçadão. A galera hoje está utilizando aqui o parque para as filmagens. Ela tá bem fresquinho hoje. Vamos movimentar o corpo. Ver aqui onde é que eu vou atravessar. Porque aqui nós temos uma baixa. Pessoal, vamos descer aqui. Pessoal, aqui, olha, é chegando o Parque da Navegura. Ah, visitantes. Então, maravilha. Galerinha que tem aqui. Fora. Bom dia. Bem de onde a galera aí? Eita, pessoal, olha que maravilha aqui, ó, os catarinenses chegaram agora, foi? Chegamos agora, chegamos. Olha, sejam bem-vindos. Obrigado. Vão ficar aqui, meu dona Lindu. Vão ficar aqui, Olha, pessoal, maravilha. E aí, vamos aprender. Vamos conhecer a cidade, né? É, porque a cidade aqui. É isso aí, então, sejam bem-vindos. Muito obrigado. A senhora é daqui? Estou. Ainda fizeram, vou ficar aqui. Não, não é aqui, é na lateral. Deixa eu dar uma orientação aqui, pessoal. A galera aqui de Santa Catarina tá visitando aqui a cidade. Oh, que legal, né? Ah, eu vou mostrar a eles onde é que eles vão poder colocar. Ah, como é o nome desse carro? Motorhome. Motorhome, pessoal. Olha que maravilha, né? A Recife tá recebendo muito a galera. A gente está vindo de Santa Catarina. Olha, de Santa Catarina. Estamos há 38 dias na cidade. 38 dias na cidade. Ah, eu também já fiz uma viagem, mas de carro comum, né? Até o Rio Grande do Sul. E a gente pretende ir até Belém do Pará. Eita, pessoal, até Belém do Pará. Conhecendo todas as praias aqui do norte. Pronto, aí eu vou aproveitar, vou dar todas as dicas aí. Supermercado, padaria, né? Vamos aproveitar. Então, vamos pra cá, ó. Ó, que maravilha pra mim. É um prazer, né? Eu sou uma youtuber daqui, entendeu? E aí eu vim passear, vim dar uma entrevista aqui no SBT.
E aí agora eu encontro com essa galera que tá chegando para curtir o Recife. E aí eu vou dar bastante pique para eles. Então, chegando aqui, eu já vou mostrar para eles, pessoal. Pessoal, que maravilha, eu tô sendo um guia turístico. Tô mostrando tudo, do banheiro, a padaria, tudo, né? Pra galera aqui ficar bem acomodada aqui no Parque do Olivete. Então, olha, é aqui que eles vão ficar, ó. É? Vamos lá, vamos chegar lá pertinho. Pessoal, galerinha vai conhecer Olinda, viu? Então vamos aproveitar Olinda, já dei as dicas, viu? Foi um prazer. Aproveitem a cidade. Obrigado, muito obrigado. Ah, muito obrigado. Valeu. Tchau. Saúde. Tchau. Então, pessoal, vamos dar uma voltinha ali no calçadão, né? Que bom, né? Galera chegando. E aí eles queriam ir para Olinda de carro. Ah, não tem onde eles pararem esses home, né? Esse home casa, quatro rodas, em Olinda. Então, de ônibus. Não, já dei a dica, tudinho, pronto. Vamos aproveitar, né, a cidade chegando. Galera de Santa Catarina, direto aqui, lá no Recife, né? Galerinha, é Santa Catarina e também Argentina. Tem muita gente para esse lado. Então, pessoal, agora eu vou aproveitar um pouquinho. Aqui é o calçadão, né? Vamos atravessar, vamos dar uma chegada lá na avenida. Ou melhor, no calçadão, né? Galera vai comer muita tapioca. Ai, comidinhas pernambucanas. Deixa eu atravessar aqui agora para aproveitar enquanto não tá chovendo, né? Ó, vou atravessar. Pessoal, já aproveitando aqui o calçadão. Estão fazendo canteiro de obra aqui dentro do Parque Dona Lindu. Segundo pessoas, me falaram que parece que é para ajeitar ao calçadão, não sei, mas já tem uns dias que estão armando aquele canteiro. Olha a galera deixando o Recife, não é deixando o Recife, é, eles vão pegar a outra pista para estacionar ali onde eu falei, na parte do estacionamento do Parque Dona Lindu. Vão ter que atravessar, rodear, pegar local e retornar pela rua Setúbal, né? Para poder chegar lá. E aí foi bom eles terem retirado, porque eu não sei se pode manter aqueles carros aqui. E a galera da CPTU, que é do trânsito, já está chegando, já está por ali. Eles vão rodear, estacionar e vão para Olinda de ônibus. É, vão pegar o ônibus aqui na avenida, quero conhecer Olinda. E aí o senhorzinho estava achando que Olinda e Recife era a mesma coisa. Olinda seria um bairro. Não, Olinda não tem nada a ver com Recife, é outra cidade. É? Já foi no passado. Depois teve a separação com a Guerra dos Mascates. E Olinda ficou Olinda e Recife ficou Recife. A limpeza aqui, esses pontos. Bom dia. Tá muito bom, viu? A caminhadazinha. Movimentar o corpo. Daqui a pouco vamos estar no verão, ainda estamos no nosso inverno. E aí aproveitando, só que aqui nós não temos aquele inverno rigoroso, mas hoje já amanheceu chovendo. Dei uma paradinha, eu aproveitei para vir esticar o corpo. Há uma pena que eu não vou ver minha reportagem. E eu nunca vejo, quando eu dou uma entrevista, eu nunca vejo a galera ver, mas como eu não assisto TV, eu estou com problema na minha TV, que eu não consegui colocar a antena, falta de espaço na parte de trás, eu não vejo as minhas entrevistas que eu dou.
É uma programação do SBT à tarde, aos sábados. Bom dia. Meu amor, como é que você vai? Também, você? Ai, pessoal, coisa linda aqui, ó, né? Trabalhando aqui. Chuva e sol. E o bom humor continua, né? É. Um abraço. É. Tchau, amor. Não, eu adoro quando encontro a mulherada bem humorada, toda maquiada, né? Ela trabalhando aqui na hora, fica esse tempo todinho. Não, já conheço a galera. Então é isso, pessoal. Olha, né? Eu espero que a turma que vier a Recife aproveite bastante, curta bastante, né? São bem recepcionados, dê a dica de tudo. Aonde comprar comida, onde almoçar, onde jantar, aonde tomar o café da manhã, supermercados, cantinhos, aonde eles podem tomar um refrigerante, se quiser sentar para comer uma comidinha, banco, pracinha de boa viagem, dica de segurança, enfim, algo que tem que ser, né, para um turista que chega na nossa cidade, valorizando, sem olhar os defeitos da cidade. Aí, pessoal, a hoje, para ver como são as coisas, né, aí eu amanheci bem chateada, porque eu li um comentário onde alguém disse que eu estava vendendo propaganda enganosa, que o Parque Dona Lindu está sem pintura. Eu não sou a gestora da cidade, então eu não tenho culpa. Que os ponto de ônibus deteriorado, muitos foram trocados aqui também. Não sou eu que mexo com essa parte, né? Aqui Recife era uma vergonha. Então, uma pessoa me falou isso e disse que eu fazia propaganda enganosa. Meu canal não é para eu fazer propaganda. Meu canal é meu dia a dia, né? Bom dia. A galera aí, ó, aproveitando, né? Curtindo. Então, é o meu dia a dia. Eu saí para curtir, né? Dei a minha entrevista ali. É pena que eu não vou assistir. E aí encontrei a galera, foram muito bem recebidas, recepcionadas. E é assim que a gente tem que fazer. Quando a gente chega na casa do próximo, a gente não sai falando, porque é muito feio, né? E principalmente culpando as pessoas. Então, mexeu com, né? Com a minha honra, com o meu moral, né? Ela me chamando de uma enganadora. Você faz propaganda enganosa. Eu não estou sabendo que eu sou menina propaganda, porque eu não recebi, nem assinei contrato. Bom dia. Nem assinei contrato. É? Se estão usando a minha imagem, eu não sei. Mas aí eu fiquei chateada. Aí eu saio, encontro uma galera dessa maravilhosa, chegando na cidade, encantada, né? Eu não sou gestora da cidade do Recife. Ao contrário, para mim interessa que essa avenida aqui, ó, né, ela esteja maravilhosa, para que meu apartamento, né, aquele redondinho ali, ó, maravilhoso, tem as bandeiras do Brasil, possa não desvalorizar o meu bairro bonito, né? Então não tem pessoa que torce mais por uma cidade bonita como eu. Eu tenho um imóvel nessa avenida onde eu moro e eu não quero que ela se desvalorize. Mas a pessoa me chamou de enganadora, faltando com respeito, comigo, né? Meu canal não é um canal específico que eu estou mostrando Recife, eu mostro meu dia a dia. E aproveito e mostro o que eu estou fazendo, o que eu estou andando, por onde eu estou andando. E aí também, faltando com respeito com meus colegas youtubers, que o canal é específico para mostrar cidades, né?
Então, o Pedro, o Gui, o Berto, né? A outra galera que eu não conheço, mas eu sei que tem. Fica mostrando a cidade, especificamente a cidade. Então tá chamando o quê? A gente de trambiqueiros. E é muito feio você sair falando da casa onde você foi uma visita. O pior que ela seja, né? Ah, aqui ó, fez os banheiros, mas o parque está deteriorado. Eu não sou, Bonia, eu não sou a gestora, eu não sou a prefeita. A outra coisa, a pessoa falou que os ambulantes, muitos ambulantes na praia, em cima dos turistas, vai ter que perguntar ao gestor maior porque aqui as pessoas estão vendendo honestamente seu produto, né? Oferecendo aos turistas. Eu não vejo crime nisso, eu vejo pessoas que estão ali pegando sol, podia estar fazendo, né, outra coisa, uma outra profissão, mas está ali, né, dando seu suor, oferecendo para os turistas. Aí tem que perguntar ao gestor maior do país por que é que as pessoas não têm trabalho, né, com a carteira assinada, para que estejam passando, pegando sol numa praia o dia todo. Então, infelizmente tem esses comentários, mas também tem a galerinha do bem, né, que chega para usufruir, para aproveitar ao que Recife tem a oferecer de bom. Então, vamos chegar aqui. E a ressaca foi quebrada. Ao que é ressaca quebrada, ela acabou. Passou o período de ressaca. Nós não temos mais aquelas águas, né, bravas, batendo aqui nas pedras, jorrando água para o palco. Agora é só para aproveitar. E a praia, ela está secando. Eu acho que sim, eu nunca sei, porque amanheceu o dia, eu nem na varanda cheguei, agora que eu estou botando pezinho, né, fora de casa. Então é isso, deixando aqui. E agora eu vou retornar para casa. Já bateu uma fomezinha. Né? Galera aqui, ó, chegando para fotografar. Então é isso. Então, essa resposta no final já do vídeo é para uma pessoa que, né, me chamou de enganadora. Então eu não sou enganadora. Não, esse aqui é meu dia a dia aqui, ó. Saí, né? Tô fazendo unha caminhada, mostrando aonde eu tô passando, mostrando meu dia a dia. Ah, o que eu tô fazendo. Mas é assim mesmo. Vamos caminhar pra frente. Aqui na frente, gente. Ah, hoje eu estou estampada, olha, né? Nós temos sérios problemas aqui de ferrugem. Olha aqui, ó, tristeza, né? Dormindo no relento. Tem que perguntar às autoridades. Banheiro. Bom, pessoal. A caminhada boa. Caminhada que dá para movimentar o corpo. Liberar a mente. É, e uma coisa caminha com a outra. Mente e corpo. A uma não funciona sem a outra. A uma ajuda a outra. Até na sua rua mesmo. Ah, não tem um parque. Vai andar na rua, né? Vai movimentar. O negócio é movimentar. É de se enferrujar. Ah, já tô voltando. Movimentozinho maravilhoso e a gente acostuma. Eu já estou acostumada com esse movimento. Eu acho até ruim quando está um silêncio total, porque tem hora e aqui nós temos silêncio também.
Mas aí a gente até estranha. A estranha quando vem morar e estranha quando fica o silêncio depois que você já acostumou com aquele barulho, né? Ah, toma um banho gostoso agora. Toma mais um cafezinho. Ah, antes do almoço eu tenho um cafezinho, tem que tomar outro cafezinho. Como a gente diz, para cortar. Eu estava no canto ontem, onde alguém comentou assim, eu não tenho hora para tomar café. Toda hora eu tomo café cedo. É porque tem gente que só toma café de manhã e à noite. Aí tem gente também que não se dá, né? Com café, com a cafeína. Mas se eu não tenho problema nenhum, aí eu tomo. Eita, caminhada gostosa! Olha, ao carrinho e entrando na contramão. Olha a importância de você prestar atenção. Deixa eu atravessar aqui. A sinalização das ruas. Eu já vi vários carros entrarem aqui pela contramão. Isso... Se tiver sorte de não cruzar com a CTTU, que é a galera, a polícia de trânsito, que já está aqui na área, viu? Já estava ali embarcando a Lindu. A importância do dirigir bem é isso, é prestar atenção, sinalização, o afastamento de um carro para outro, que aqui tem acidentes bastante, porque a galera não respeita a distância, o distanciamento e o da frente precisa frear e ele está atrás e pá, né? E bate. É isso aí, pessoal. Chegando em casa depois de uma manhã maravilhosa. Depois não, né? Que ainda é manhã. Mas deu para movimentar ao corpo. Agora eu vou entrar. Chegando em casa.